Tu falou nesse tanto, tu começou a falar nesse tanto sobre o teu relacionamento. Houve uma agressão. Foi nesse relacionamento? Foi. Que inclusive tu expôs, foi público, né? Como foi essa situação? Foi um relacionamento, como eu falei pra vocês, tóxico, né? E que infelizmente sempre havia agressões. Eu já sou quase uma lutadora de jiu-jitsu, de tanto que eu já me defendi. Meu, rapaz. Era o quê? Muito ciúme? Paranoica mesmo, né? Da pessoa. Quando a gente vive um relacionamento tóxico, só quem vive sabe quanto é difícil a gente sair, porque no meu caso existia uma dependência emocional. Né? Então, tipo, por mais que eu apanhasse, por mais que eu fosse humilhada, eu achava que não, que ia passar, que tava tudo bem. E esse dia de passar e de ficar tudo bem nunca chegou. E sou feliz hoje sozinha, né? Eu e os meus filhos, porque o tempo que eu passei foi um tempo muito difícil. Como foi que conseguiu sair dessa situação? Inclusive, é uma oportunidade pra tu ajudar até alguém que esteja mulheres passando por isso. Eu consegui, porque, né? Tem muita gente que passa por isso, velho. Depois que eu expus, muitas mulheres chegaram no meu direct pra confessar que viviam uma agressão, confessar que viviam um relacionamento abusivo, dizer que não tinha coragem de se libertar daquele relacionamento. Ah, mas eu tenho dois filhos com ele, mas eu tenho três, mas eu não tenho nenhum, mas eu tenho dependência emocional. Né? É muito difícil. E realmente você tem que ter força, força da família, força dos amigos. E eu tive força de amigos, eu tive força demais da minha família, minha mãe. Pessoas da família já sabiam disso? Ao meu redor, algumas pessoas sabiam, né? Eu sempre fui um pouco espontânea de me comunicar. Muitas das vezes não, porque eu poupava de saber e tal, mas os próximos sabiam o que eu passava. Até pra evitar alguma... Né? Até pra evitar o pior. Pior, né? Mas muitas pessoas sabiam do que eu passava, outras não, outras pensam que tudo é realmente mil maravilhas, conturbado. Eu sempre... Ele me desafiava muito também, ele dizia que eu nunca ia fazer isso. Sim. Dizia que eu nunca ia denunciar, que eu nunca ia expor, que eu nunca ia fazer. Faça que eu vou fazer isso, entendeu? Aí eu tive a coragem de fazer. De denunciar, de expor, entendeu? Tudo aquilo que estava acontecendo. Até porque, no dia que aconteceu, meus vizinhos, a rua, né? Como eu sou uma pessoa pública, todo mundo já... Quando eu cheguei na UPA pra coisar minha mão, consertar minha mão, tava lascada. Todo mundo já dá risada, gente. Porque, assim, você começa a enxergar o quanto você... Mais uma superação, né? Mas, graças a Deus, foi mais uma superação. Você começa a enxergar o quanto que eu já fui lá no fundo do poço e já voltei. Né? Já tive forças pra voltar.